E aí, galerinha, sejam bem-vindos. Muito obrigado pela ajuda. Hoje vamos decolar aqui, amigos, do aeroporto Campos de Marte com o nosso Griffon G39. Vamos decolar aqui do Campos de Marte com destino a Viracopos, em Campinas. Muito obrigado a todos. Tá aqui para deixar aquele like aí para fortalecer. Muito obrigado. Um abraço, amigo Kaique, Mikael, Urbano, nosso amigo Júlio das Candangas. Tenham todos aí um excelente voo. Aperto os cintos, né? Vamos decolar aqui a nossa aeronave. Deixa eu só voltar aqui no cockpit. FF 5, ok. É, amigos. Aqui é o Gripen brasileiro, né? O Gripen. Ó. Potência quentinha ainda é ele, cara. Se gostou, amigo, já deixa aquele like aí pra fortalecer, tá? Vai ajudar muito aí. Cada like é uma recomendaçãozinha aí do YouTube, hein, pro nosso canal. Vamos lá. Vou ver se eu consigo decolar aqui no VSWING. Ok. Vamos lá. Tá lasqueira, velho. Muito obrigado a todos, tá? Decolamos aqui do aeroporto do Campo de Marte, né? Com destino ao aeroporto aí de Viracopos, em Campinas. Ó. Aqui até preparado pra guerra, cara. Um passão lá. Acho que não dá pra ver mais, né? Você tá doido, garotinho. Olhando pra um lado. Olhando pro outro. Ah, Zé Jacaré. Vamos aqui. A todo vapor. Ó. Aqui a câmera do piloto, né? Você tá doido, mano. Ó. Aqui nosso painel de instrumento, tudo ok, pre-off, olha o motorzão do bicho, cê tá doido, olha os olhinhos do cara, chega a tá aquele olho de tandera. Cê tá doido, cara. Muito lindo, né, amigos? Se gostou, amigo, já deixa aquele like aí, tá? Pra fortalecer o trabalho. Muito obrigado a todos, tá? Ó. Vou pousar com ele assim. Vou tentar, né? Não sei se vai dar certo, mas vamos que vamos. Muito obrigado a todos, tá? Sejam bem-vindos. Fiquem à vontade. Também temos disponível aqui nosso Seja Membro, tá? Por apenas R$ 2 aí o mesmo, se vira aí um membro aí do canal e vai ajudar muito aqui na nossa receita aí da live, dos vídeos, das gameplays aí. Tendo live todos os dias, né? A partir das 8h30 da manhã, né? 2 horinhas de live aí no máximo também, né? Não ficar uma live muito longa, meus amigos, sabe? É a super nosso amigo Kaique, Kaique dos caminhões aí, Kaique caminhoneiro também. Sejam todos bem-vindos, fiquem à vontade. Cara, lindo demais esse caça aqui. Você tá doido, cara. São Paulo, Gemini. Bom, ok. Já estamos aproximando aqui, né?
Aqui é a nossa visão, né, amigos, do cockpit e tal. Ali é o tanque, o combustível, drop tank. Sempre atento aí para um lado e para o outro, né? Olhando na vertical, na horizontal, seleção da proa, piloto automático desligado, ok. Estamos aí a 342, ok. Abraço amigo Urbano Sapateiro. Nosso amigo Mikael. Um danadinho. Estamos se aproximando ali já, né, do nosso destino final, que é o aeroporto Viracopos de Campinas. Vamos a uma demonstração aqui aérea, né, com o nosso bife G39 aí da Fábio, né? Fábio no Brasil, acho que é a mesma coisa aí. Aqui embaixo tá o aeroporto de Jundiaí, ó. Vou passar aqui, ele fica aqui do lado direito, né? Ok, alterar aqui o espaço aéreo. Alinhado a pista. Estou iniciando aqui o processo de descida. 353, 354, ok. Se tiver algum barulho aí, amiga, que tá ventando muito aqui, tá? Onde eu moro aqui em Campinas, né? Muito obrigado a todos, tá? Sejam sempre bem-vindos. Espero pousar aqui certinho, né? Vou deixar no automático aqui pra você que não vai.